equipe do Crespo Cristal, né? A equipe tá com 2 pontos no campeonato, tá precisando vencer para classificar. E foi o autor do segundo gol, né? E como você tá vendo a equipe, a importância desse resultado? A equipe tá se portando bem no jogo. Eu já esperava isso, né? Preciso do resultado para, né, passar a próxima fase. É isso daí, eu acho que é continuar o mesmo ritmo que as oportunidades estão surgindo e nós estamos bem. É isso daí, eu acho que tem que continuar o mesmo segundo tempo assim, que nós podemos fazer mais gol e sair com resultado positivo, que é nosso objetivo aqui hoje, para, né, passar a próxima fase. Ganhando aqui, caso a equipe consiga a classificação, vai vir mais forte para a próxima fase? Com certeza, nós temos desfalques aí, que nós somos de Olímpia, né? E tem mais uns atletas lá, os colegas nossos estão machucados, tem 2. São bons jogadores. Só que o nosso time é isso daí, como eu falei, tem banco, tem tudo e tá. Os caras que entrou aí tá correspondendo a nível. E é isso daí. Eu acho que tem que continuar o mesmo ritmo aí que vai dar o resultado positivo, dá pra nós sair aí hoje. Obrigado, Daniel de Paula, tvgolaço.com, futebol 24 horas online.